aqui nesse canal. Mana, eu já acordei bem cedo. A minha casa está toda limpa. E eu vou vos mostrar um bocadinho da minha rotina, de como eu cuido do meu lar. Eu amo cuidar do meu lar, manas. Eu amo cuidar da minha casa, da minha família. Então eu vou vos mostrar um bocadinho como eu cuido do meu lar. Meu cabelo já está lavado, já tomei um banho. Olha como é que eu estou. Já tomei um banho, então bora comigo. Mana, já deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, me ajuda partilhando. Se não puder partilhar, pelo menos deixa o seu like e o seu comentário. Eu só quero que o comentário, vamos deixar um emoji, uma sugestão do vídeo, uma pergunta, qualquer coisa, ficarei muito grata, tá bom? Então é isso, mana, bora pro vídeo. Eu meto ali o pano de chão, que é para não entrar nenhum bicho, porque nós aqui na centralidade, no esgoto, saem muitas baratas, insetos. Então eu cubro sempre aqui, tanto de dia como de noite, está sempre coberto, que é para não entrar nenhum insecto. Aqui é a porta de entrada. Cozinha também está toda limpinha, manas. Aqui é uma panela que eu fiz quiçangua. Faço de noite, então deixo aqui que é para arrefecer. Essas horas que eu vou misturar com água. Minha cozinha toda limpa, tapetinho bem limpinho. Ai meu Deus, sensação de casa limpa, adoro. Poxa, aqui também tudo limpo, fogão limpinho. Yeah. Aqui na lavandaria também tá tudo organizado. Tem aqui um monte de roupas que ainda tá molhado, porque ontem lavei bastante, tava tudo sujo. Lavei bastante roupa, então. Yeah, manas, sensação de tudo limpo. Aqui tem aqui sangue, deixa. Agora vou misturar com água e vou organizar já nos bidões. Vou misturar com água. E dar uma mexida para ver se ficou muito consistente. Ou para mim assim ainda está muito consistente. Então vou misturar com mais um bocadinho de água. Então eu peneiro, que é para não ficar aquelas partes grossas. Não gosto muito. Vejo que o aspecto fica muito feio. Então agora vou coar e vou meter nos bidões. Meto aqui. Meto aqui. É melhor esperar. Bem, junto aqui, fazer só o ar. Entra, porque eu amo rolão, só não quero essas partinhas grossinhas. Família, agora tô a tirar a roupa do varal. Estes são os lençóis que eu já tirei, que estão secos. Alguns estão molhados, por exemplo, esta toalha aqui de mesa está limpa. Este lençol ainda está molhado. Aquela minha colcha já está seca, porque estendi ontem de manhã. Este lençol também das miúdas já está seco. Então vou tirar algumas, vou tirar as roupas, vou dobrar. Os lençóis vou dobrar. Depois vou ver também aqui algumas roupinhas que provavelmente já devem estar secas. Aquele tapete que eu lavei ontem também já secou. Esses dois tapetinhos aqui. Aqui já está tudo limpo, família. Lá só tem, naquela bacia aí no balde, tem roupas que eu já deixei no omo. E de água, que é para ficar assim mole. Vou só passar bem rápido, a mão mesmo. Vou estender. Aqui já tá tudo limpinho. Essa loucinha que tava ali, que eu fiz aqui sangue, não sei o que, também já lavei.
Já nada, vou só já limpar e organizar. E tem um tapetinho limpinho. Vou dobrar bem rápido, aproveitar o tempo enquanto o Júnior e a Adriana ainda estão a dormir. Vida de mãe é assim, né? Aproveitar cada minuto que se tem. Agora vou tirar essas coisas, que é para tirar já essa toalha. E vou aproveitar lavar já também. Oh, toalha limpa, minha toalha de Natal mesmo, mas eu uso no dia a dia, tipo nada, né? Toalha limpíssima. Manas, consegui tirar a roupa do varal. Este lençol é que eu vou estender agora na cama. São os lençóis que tirei. Aqui é a roupa. E agora, enquanto o Júnior ainda está dormindo, vou aproveitar já passar esta roupa bem rápido. Vou lavar. O varal não está muito. Tirei pouquinhas roupas porque as outras ainda não secaram. Meti ontem de noite. Então, mas tem esses espaços aqui. E também tem um fio que está vago. Tirei aqueles. Porque só tem estes lençóis. Então, vou lavar bem rápido. Vou meter aqui nesse espaço. Mano, a roupa preta está limpa. Acabei de lavar. Agora vou sujar, aproveitar, estender bem rápido. Porque quem tem bebê já sabe, né? Fazer rápido. Estender. E vou, ainda tenho aquela roupa branca que tá lá na bacia. Esta é só a preta que tava aqui mesmo nesse balde. Agora vou estender bem rápido. Agora vou matar bichar, manas. Aqui é o meu. Minha mandioca, vou já ferver, né? Para comer com ginguba. E aqui no fogão tem este bocadinho do feijão que eu estou aquecendo para ficar até seco. Que eu estou aquecendo, vou comer com funge, meu mata-bicho. E depois vou estar a petiscar mandioca com ginguba até que o almoço esteja feito. Mas a mandioca tá. Meu lanchinho, já acabei de matar bichar também. Com as nubas. Não esquecer a água. Agora vou pegar o Juninho, porque o Juninho já acordou. Tá com o pai dele. Juninho, dá um bom dia às tias. Bom dia, tias. Eu acordei. Eu acordei. Tô olhando pra minha mãe. Tô olhando. Mas é assim. Tá relaxada com o bebê. Com um lanchinho. Já vamos ficar aqui, né, menineco? Vamos dar mamita. Vamos dar mamita. Ele tá cheio de sono, acordou agora. Já mamou, mas tá cheio de sono ainda, né? Oh, tá mal. É isso, manada. Agora vamos aqui relaxar um bocadinho. Agora estamos aqui no embalar. Tá cheio de sono. Ele ainda vai dormir, mas tá difícil de dormir. Ele dormiu no teu colo? Vamos aqui, vamos ver se dorme. Manas, o Júnior dormiu. O Júnior dormiu, manas. Água. Vou aproveitar para ir acabar de lavar aquela roupa que não tinha terminado. Mana, já preparei a roupinha do Juninho. Tem aqui a toalhita, a fralda. Normalmente eu lhe cubro lhe cubro com a toalha. E depois lhe enxugo com a fraldinha. Tá aqui a fraldinha que ele vai usar. Look do dia, tias. Look do dia. Vai meter este fatinho que não é muito. Vou lhe meter este fatinho que não é muito quente com a calça. Então é isso. Vou dar banho agora no bebê. Esse neném vai tomar um banho, depois vai dormir. Depois vai dormir. Hoje tava assim.
Não, não vou meter. Tá no armário, nesse branco aí, naquela coisa verde do vela. Um banho no meu filho. Meu menino que Deus me deu. O menino que Deus me deu, né, meu filho? Mas agora vou comer este meu almoço. Vou beber com um copinho de quiçangua. E agora uma pausa para me comer. O Juninho acabou por dormir agora. Lavei agora as meiazinhas dele. Vou já que estender, estou aqui na lavandaria. Já almocei 16 horas e tal, manas. É, também já lavei a louça. Como vocês estão a ver, a cozinha tá toda limpa. Tá tudo limpo. A sala também tá toda limpa. Tá escuro aqui, não conseguem ver bem. Mas tá tudo limpo. Já lavei também a louça que sujamos do almoço. E agora vim aqui despedir-me de vocês. Manas, por favor, deixe seu like para me ajudar no engajamento do canal. Não se esqueça de deixar seu like. Comente alguma coisa, um emoji, alguma coisa, só para me ajudar mesmo no engajamento do canal, para ver se o canal cresce com uma velocidade mais, como é que eu posso dizer? Com uma maior velocidade. Então é isso. Eu choro muito que vocês gostam do vídeo de hoje. Um beijo no coração de cada um de vocês. Tchauzinho e até a próxima.